Olá, muito bom dia. Estamos aqui com o João Bernardo Rocha, o treinador da Associação Desportiva de Lagares da Beira. Está prestes a iniciar mais uma época desportiva. Como é que se encontra a equipa sénior do Lagares? Preparado. Tivemos uma boa pré-época, o planeamento para esta pré-época foi muito bom e para a presente época. Eu penso que a equipa está preparada, muito motivada e até um bocadinho ansiosos para que chegue domingo. À semelhança da época anterior, há algumas alterações significativas a nível do plantel? Sim, mantemos um núcleo central, mas mais de metade do plantel foi renovado. Isso quer dizer que esta aposta significa o quê? Lá está aquele sonho da subida de divisão, ou para já não é um pensamento atual? Não, como eu disse na última entrevista que tivemos, o objetivo é fazer a melhor época de sempre do Lagares da Beira. Penso que a subida é uma ambição um bocadinho elevada no presente momento. E relativamente às novas contratações, foi o João responsável por estas contratações, foi um plantel que escolheu e está à sua medida. Isto foi um trabalho de grupo, foi um trabalho de equipa meu, da minha equipa técnica. Nada é decidido sem partilharmos as nossas ideias e chegarmos a um consenso. Portanto, foi um plantel delineado pela equipa técnica, não só por mim. E tivemos que dizer em que momento é que atravessa o Lagares da Beira, em que momento é que está, o que é que diria? Nós estamos muito motivados. Os treinos têm corrido com grande intensidade. E a equipa está muito motivada, extremamente motivada para fazer uma grande época. E relativamente ao jogo que já vai acontecer já no domingo, inicia-se o campeonato da Associação de Futebol de Coimbra, que vão receber aqui em casa o Oeirense. Como é que está a ser preparada esta partida? O Eirense é uma equipa que nos provoca sempre grandes dificuldades. É uma equipa muito estável. Se analisarmos os últimos anos, mantiveram a mesma equipa técnica, algumas renovações a nível dos jogadores, mas é uma equipa que faz sempre épocas muito muito estáveis, muito muito confortáveis. É um adversário extremamente duro de roer, como se costuma dizer. Vai ser um jogo extremamente difícil e competitivo. Relativamente de olhos postos já no campeonato todo o que aí vem, quais são as grandes expectativas para a Associação Desportiva de Lagares da Beira? Pronto, como eu já disse há pouco, é fazer a melhor época de sempre. Portanto, a melhor época de sempre corresponde a um oitavo lugar, portanto temos que ficar acima desse oitavo lugar. Obviamente que há motivações internas que nós temos, mas o caminho faz-se caminhando e vamos vendo jornada a jornada. E acha que isso é possível, um lugar acima da oitava posição? Não acho, tenho a certeza. Da Rádio da Boa Nova, Rádio Boa Nova, desejo então à Associação Desportiva de Lagares da Beira uma boa época, que aí se inicia. Muito obrigado.